E aí, fala com vocês sobre o Breno, Ítalo e o Galaxy Tab S6 Lite ganha uma versão de 2022 com um novo chipset e o Android 12. É isso mesmo que vocês ouviram. Fica comigo até o final desse vídeo que vocês vão saber tudo e mais um pouco sobre essa novidade que tá rolando. Que a Samsung relançou o Galaxy Tab S6 Lite com uma nova versão, né, de 2022. E teve vários rumores e vazamentos da Samsung, né, que falava que o Galaxy S6 Lite ia ter uma nova versão de 2022. E é verdade, porque ele acabou de ser lançado e ele está disponível até agora na Amazon da Itália, ok, galera? É só, pelo menos agora, beleza? Mas talvez daqui a pouco ele chegue no Brasil, entendeu? Quando ele chegue no Brasil. E as vendas estão previstas para o próximo dia 23, ok, galera? E ele deve custar a partir de 400 euros, ok? Cerca de R$ 2.114. E ainda não tem previsão para chegar no Brasil, beleza, galera? E falando sobre as suas características, a nova versão troca o chipset Exynos 9611 para um chipset Qualcomm Snapdragon 720G, beleza, galera? Teve uma troca de Exynos para Snapdragon, beleza? E outra novidade é que já sai da caixa com Android 12. Portanto, a tela ainda mantém o LCD de 10.4 polegadas e com suporte para S Pen e áudio de Dolby Atmos e uma bateria de 7.040 mAh, beleza, galera? E como vocês podem ver, ele na caixa só vem o carregador, o cabo, o bichinho para tirar o chip e o manual, só isso, beleza? E aqui tá dizendo todas as informações dele: terá 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. Talvez tenha outras versões, né, de mais armazenamento, como 128, 256. Talvez, talvez. E uma câmera traseira de 8 megapixels, ok, galera? E uma na frontal de 5 megapixels. E como eu disse, a bateria dele é de 7.040 mAh, uma bateria tipo lipo, beleza? E uma novidade é que ele vem a entrada para P2, uma coisa muito boa. Mas eu acho que já tinha no S6 Lite, beleza? Então, praticamente essas foram as novidades do Galaxy Tab S6 Lite. Essas são as novidades que a versão 2022 implementa nele, como a troca do chipset e o Android 12. Praticamente, eu acho que essas são as novidades que mantém nele, beleza? Então é isso, até mais e fui!